Mais reverenciado percussionista do país, Naná Vasconcelos. O Amazonas é uma reserva de vida e sabedoria. Thank you.
Esse foi o Mundo Verde. Naná Vasconcelos, ao vivo no Estúdio Show Livre. Meu caro, seja muito bem-vindo. E é uma, sem demagogia, é uma honra para o Show Livre ter a sua presença. Muito obrigado pelo carinho. Aqui estou eu. A gente agradece muito. Eu quero mostrar aqui seu último trabalho, Quatro Elementos. Dá para ver aqui? Valeu, Luiz. Quatro Elementos. Naná, como que você chegou nessa ideia de versar sobre os quatro elementos, né? Primeiro, não é o último trabalho, é o mais recente. Agora, um CD, um disco anterior a esse, eu fiz o Sinfonias e Batuques. E no Sinfonias e Batuques tem uma música que é o Batuque nas Águas, que eu fiz a percussão da música toda na água. E foi daí que veio essa ideia, usar a água como instrumento de percussão. A gente sabe, então, tem que mexer com as outras coisas, o ar, a terra, o fogo. E foi assim que surgiu essa ideia. E quando ela apareceu,
Aí, quer dizer, eu fiquei noites assim, sem dormir, pensando, e agora, e aquilo? Que, terra. Terra são nós, os terráqueos, né? Que tem todo um trabalho que eu faço com o corpo e já representa, de uma certa forma, isso. Mas o fato de nós, terráqueos, mexermos com tecnologia, com eletrônica, misturar tudo isso, terra. A água eu comecei a desenvolver, então eu pensei, agora eu vou ter que não só fazer o ritmo, mas também tocar a melodia dentro da água. Então a peça é assim. O ar. Por sinal, esse trabalho que eu vim fazer aqui em São Paulo, né, é uma audição que eu vou fazer aí no SESC, aí para a virada cultural, para mostrar às pessoas, ao público, o processo de criação, a maneira de como eu desenvolvo para compor as coisas, para criar essas coisas. Que às vezes é uma coisa tão surrealística, assim, tem a ideia da música, o potencial visual que existe na música, eu penso muito dessa maneira, nos meus solos, eu procuro levar as pessoas, contar histórias através de sons, porque eu uso a percussão como se fosse uma orquestra. Sabe? A percussão, para mim, não é aquilo que quem toca mais alto ou mais rápido. Eu procuro fazer música com percussão. Não tenho medo do silêncio. Eu acho que o silêncio é a música mais difícil de fazer, porque é um estado de espírito. Às vezes você está calado, mas não está em silêncio. Sua cabeça está na maior zoeira. Mas... Então, a música tem essa coisa. O berimbau, ele me levou a abrir esses leques, essas coisas. Você me perguntou uma coisa, e eu estou escrevendo um livro aqui, mas não é isso, não. Não, mas está... Está tudo conectado. Com certeza. E você falou sobre essa apresentação que vai ter na Virada Cultural, aliás, nos dias 20 e 21 de junho, no Sesc Bom Retiro, correto? É. Então, é uma maneira de eu falar para o público o meu processo de criação. Como é. Aí eu falei um pouco aqui da água, como foi que surgiu. Aí o ar, eu disse, e agora o ar? Como é que vai ser o negócio do ar? Aí eu pensei assim, uma imagem de uns astronautas africanos que decidiram fazer um negócio futurista, né? Astronautas africanos que decidiram ir fazer uma dança nos anéis de Saturno. Entendi. Então, então para criar uma coisa, né? E lá estando, aí depois veio o Coco Lunar. Mas tem essa coisa toda, assim, o processo de criação. É o Nzinga, por exemplo, que eu toquei com o Talking Drum, eu fiz para um filme. Mas aí vem... Quando eu compus com o berimbau, mas depois, dentro do processo do filme, ela já veio com os elementos, não sei o quê. E nos disse que é um batuque, vamos celebrar, vai soar tambor e tudo. Uma coisa importante dizer, que quando eu explico as canções, não são canções, os temas, aliás, vai ter uma projeção de imagens. Cada música tem seu clipe, digamos assim. Eu explico, eu falo o meu processo de criação, e digo, só na caixa, aí começa a tocar e aparece lá o clipe relacionado às músicas do CD. O que me deu mais trabalho, realmente, foi o fogo. Eu terminei de gravar o disco e não encontrava de jeito nenhum como a música do fogo, né? O som do fogo. Foi uma loucura, realmente, porque... papel de seda por aí. Aí ela tem. Aí eu terminei, mixei, masterizei, ia botar na ordem quando eu ia para o estúdio. E de repente, eu não dormia. Como é que eu vou fazer esse negócio do fogo? Ela disse, para aí, garoto, para aí, por favor, esse carro. Aí entrei numa delicatessen e comprei um pacote de batatinha, que vendo assim no supermercado. E levei para o estúdio, bota o microfone bem sensível, e comecei a chacoalhar o papel assim.
parece mesmo ao som das labaredas. Então, o fogo virou umas vinhetas que vem no CD. Né? Eu estou gostando de fazer essa coisa. Né? Inclusive, tem uma participação super especial de Maia, Bela Maia, que faz uma coreografia no Coco Lunar, que é uma coisa que só ela mesmo faz. Que é maravilhoso, casou bem com a ideia do processo, que é uma coisa muito assim diferente, né? Sei para o teatro e ouvir uma audição. Mas, por outro lado, tem eu explicar como é que eu cheguei até ali, como é o meu processo, sabe, o que eu faço, sabe, que para mim música é assim, o primeiro instrumento é a voz, e o melhor instrumento é o corpo. Não estava marcado, não deu vontade. Oi, a gente agradece. Ah, deixa eu te fazer uma pergunta. Me chamou a atenção que nesse disco, embora você tenha essa preocupação com os quatro elementos, você incluiu aqui Légua Tirana. Pois é. Não é? A Légua Tirana me marcou muito, toda a minha vida. Assim, passei muito tempo fora de casa, né? Morando fora, mas nunca saí do Brasil. Estava sempre aqui. Mas a Légua Tirana, já disse que o caminho é tirano, ele não é fácil. A minha interpretação é essa. Me marca muito e, para mim, vai ser sempre assim. Eu nunca chego lá, mesmo tendo asa. Quando eu chego, não é isso. Eu tenho que procurar outra coisa. E esse processo me marcou, porque é muito parecido com meus pensamentos, a maneira de... Eu estou sempre querendo mais. Eu nunca sei que sei, sabe? Nunca digo que sou, não sei. Eu quero mais, eu quero saber. Então, não dá para estacionar. Eu sou de um país que tivemos Villa-Lobos, e como nós tivemos Villa-Lobos, nós temos música popular, temos música popular, todas com excelente qualidade. Por que nós tivemos Villa-Lobos? Porque a música popular, ela é muito bem cuidada harmonicamente, é como se tivesse uma bossa nova, uma coisa assim. Por que nós tivemos Villa-Lobos? E eu vejo essa. Eu não faço parte disso. Eu sou, quem sabe, um Brasil que o Brasil não conhece. Mas está bom assim. Sabe, onde eu vou, o verde e amarelo está lá. Mas minhas ideias não fazem parte dessa, do que rola naturalmente. Porque cada disco é uma história diferente, uma ideia diferente, um pensamento diferente. E eu prefiro assim, né, para não fazer parte de nada. Desde que seja honesto. Música e dignidade têm que andar juntos. Uma ótima sentença. Mas quando você diz que você está sempre tentando chegar lá, eu penso justamente o contrário. Quando você alcançou tudo o que você já alcançou, onde é que ainda falta chegar? Ah, muita coisa. Está louco. Cada vez mais a gente sabe menos. Eu tenho um africano, senhor, que disse assim. Olha, a historinha é fazer rápido. Eu estava fazendo um workshop na África e, de repente... O menino estava muito agoniado. Ele disse, olha, calma aí que da África eu aprendi três coisas. Paciência, paciência, paciência. E aquele senhor velho que estava lá, parecia o pai da gente, olhando para mim assim, com aqueles olhos fora da caixa. Mas nessa noite, ele nunca ria, mas nessa noite ele foi lá para comer com a gente no restaurante e tal. Aí ele me chamou e disse, vem cá. O senhor falou que da África aprendeu o quê? Ele disse, paciência, paciência, paciência. Você conhece essas quatro sabedorias africanas? Eu disse, não, eu disse. Quer saber? Quer. Então, paciência. Aí ele disse assim, veja bem,
Primeiro é aquele que sabe, mas ele não sabe que sabe. Então, esse aí a gente dá uma força. É aquele cara que a gente de fora sabe que se ele for ali, ele vai arrasar, mas ele não sabe que sabe. O que sabe, ele não sabe que sabe. Esse a gente dá uma força, empurra. O segundo é aquele que não sabe, mas ele sabe que não sabe. Esse aí a gente abraça, porque ele não se vê, disse, não, isso aí não é comigo, não. Ele sabe. Eu não mexo com esses negócios. É esse aí, a gente abraça. Primeiro a gente puxa. O terceiro é aquele que não sabe, mas, não, eu, deixa comigo. Aí vai lá e quebra tudo. Não sabe e acha que sabe. O quarto, eu sinceramente, eu, Naná, não sou de acordo. Porque essa inquietação minha, o que sabe, sabe que sabe, não existe. Cada vez mais a gente sabe menos. Então, essa coisa da Légua Tirana é um pouco isso. Nunca sei, eu quero mais, eu quero mais. Entendi. E a Légua continua tirando hoje em dia? Total. Eu agora estou... É mesmo. Eu acabei de vir agora da Argentina, Chile, Uruguai, então. E fazendo workshop, falando dessas coisas, botando, expondo essa coisa. Antes estava na África, no Cabo Verde, mas expondo essas ideias, né? De tocar o corpo. Aí sabe e vai. Certíssimo, meu caro. Naná, eu vou reafirmar aqui para quem está assistindo que o seu show na Virada Cultural é nos dias 20 e 21 de junho no Sesc Bom Retiro e os ingressos estarão disponíveis a partir das 5 horas do sábado nas bilheterias do Sesc. E é uma audição. Vocês vão para o teatro para ouvir as músicas do disco e eu contar o meu processo de criação, como eu faço para criar essas coisas. E a gente, olha, agradece muitíssimo a sua presença, mais uma vez, e queria te pedir, se possível, para você terminar com música. E eu tenho aqui um pedido de fã, que também não está na programação, mas se for possível, eu queria pedir para você tocar Sou do Bem também. Eita. Se é que... Sou do Bem? Sou do Bem. Meu Deus do céu. Quem pediu Sou do Bem? Sou do Bem tem que ser com orquestra. É com esses cavaquinhos, as coisas, né? O Birimbando é uma homenagem que eu faço, quero fazer, para uma pequena homenagem, humilde, a esse grande músico brasileiro do sul do Brasil, acredito em Porto Alegre, o Ayrton Moreira, que está nos Estados Unidos já há muito tempo. E nós chegamos mais ou menos na mesma época. E nós somos os responsáveis por colocar percussão no jazz. O Mário Davis pegou a Ayrton, eu cheguei lá com o Gato Barbieri, porque era assim, antes tinha os ritmistas, cubanos, porto-riquenhos, então era o Latin Jazz. Nós, brasileiros, é que chegamos com essa parafernália de instrumento, grito, pinico, queixada de burro. Só a gente que tem essa coisa. Isso é uma verdade. Nós mudamos
a linguagem do jazz, porque todo mundo queria ter um percussionista.